Fala pessoal, boa tarde. Mais uma LG aqui sendo trocada as LEDs originais, tá? Tá aqui, essas aqui são aquelas tradicionais LED que ficam azul, né? Elas ficam com a tela toda azul. Tá aqui da LG, né? Peças originais da LG. Chegou aqui, a gente já vai estar fazendo serviço aqui na TV de 49 polegadas. Da LG da cliente Adriana. Tá ok? Daqui a pouquinho já mostra funcionando tudo direitinho. Fazer todo o serviço aqui. Adriana, ó, a cor que tá os seus LEDs, ó. Tá vendo? Todos azuis. As duas barras, ó. Na verdade são quatro barras, né? São uma emendada na outra. Passar um pouquinho de tinta, fazer uma limpeza, tirar a cola da outra para aderir legal a outra. Agora, né? As fitas novas. R1, R1. Na verdade, tem que colocar essas primeiro. Qualquer coisa, eu estou com isso.
Pessoal, tem que aquecer para poder tirar a cola e ela ter uma boa aderência no local. O local tem que estar limpo. LED trocado, já tá tudo ok. Agora vamos fechar, né? Vamos fechar ela para entregar para o cliente ainda hoje. Mais um cliente satisfeito aí, ó. Vamos para outra etapa agora, que é fazer a montagem agora, colocar os difusor, né? Difusor branco, e colocar os outros difusores de luz, já para ver ela acendendo, não mais azul. Ok? Vamos que vamos. Beleza, então, pessoal, vamos colocar os difusores no lugar. Precisa de uma luva nova, essa aqui já tá quase que no final já. Opa! Difusor on! Será que é esse o lado? Deve ser, vamos lá. Esse aqui, graças a Deus, não é cola, mas ele a cola dele é que ele tem que encaixar embaixo dos prismas, senão, ó, tem que fazer de novo, porque se ficar um dedo aqui já atrapalha na emissão de luzes. Agora essa parte aqui é mais chata. Muito ótimo.
chata. No meio? Aqui, ó. Já tá, Augusto. Verdade. Obrigado, amigo, aí tá me atrapalhando. Senão eu não tô aqui, isso que não funciona. Acabou me ajudando. Uhum. Eu ia esquecer de pôr tá isso aqui, ó. Tá, ia ficar. Aí, mano. Ia ser. Eu só vi um passarinho. É pra dar isso ideia, aqui não, mano, pode esquecer. Não atrapalha no vídeo lá que você agora é YouTube. Tem que colocar isso daqui, ó, pra segurar o acrílico. Agora de debater, vai. Colocar o. Aqui no o vídeo aqui do YouTube também. Porque vai ficar famoso. Vou colocar aqui. Sempre verificando se está bem encaixado para mim. Ficou na tela agora. Tela. Agora da parte traseira, fechar a televisão para entregar para o cliente. Daqui a pouco você acompanha. Trocando os parafusos da lateral para poder virar ela do outro lado para poder pôr as placas. Okay? Assim que eu colocar todos os parafusos, eu vou montar a parte de trás e volto com o vídeo. Pai, eu sei, tua presença acrescenta paz, não há espaço para confusão. Pai, então, pra que me preocupar com a aflição e com as dores do meu coração? Se tua presença só traz alegria, tua alegria é a minha força. Tua alegria é a minha força. Tua alegria é a minha força. Se tua presença só traz alegria, tua
Tua alegria é a minha força. Tua alegria é a minha força. Tua alegria é a minha força. Pai, eu sei. Tua presença acrescenta paz. Não há espaço para confusão. Fechando já a TV, é uma LG 49, aquela que fica com as barras de LED toda azul, que a imagem fica toda azul. Vou colocar os alto-falantes que geralmente todo mundo esquece, né? Vamos dar sequência aqui e vamos fechar a TV, ok? Vou ver que essa outra parte de baixo. Cabo flat, que isso é chamado flat gable. Toma muito cuidado de colocar ele, porque às vezes ele entorta. Aí você, poxa, perde o sensor da televisão, aí a televisão para de pegar a internet, ou a TV não aciona os controles, né? Já vou deixar ligado aqui os alto-falantes para mim não esquecer. Passa por baixo. Às vezes eu dou adiantada no vídeo, porque às vezes fica muito longo, então tem que dar uma adiantada no vídeo. Entendeu? Acho que tem que ter uma posição certinha para colocar aqui. Aí. Agora encaixou direitinho, fechou. Aqui tá fechado. Vamos ver se a placa não tá solta, porque se a placa ficar solta, ela fica dando mau contato na TV também. Tem que sempre estar averiguando isso aí, né? Ó, tá bem soltinha. Apertadinha de um torque de não muito, né? Algumas gramas, porque senão então agora fechar aqui com muito perigoso. Se ficar um parafuso, não deixa dentro da TV não, hein? Não vai esquecer. Aí você vai ver como complica a sua vida depois. Um parafuso cai no meio do... Tem que prestar mal atenção nisso também. Colocar a tampa. Essa LG, a tampa dela é de lata. Essa de lata. Opa. Deixa eu colocar aqui. Tá faltando dois parafusos aqui ainda. Pode esquecer, ó. A pessoa prende logo o pezinho. Esquecer de colocar isso aqui, você... A TV em pé, ela pum, cai. Ela vem com uma marquinha aqui, ó. Pra dizer o lugar certinho que é, ó. Com a marquinha azul. Você colocou. Apertou. Tá meio perdido. Às vezes faz de lata, às vezes faz de... Faz de lata, fazem de plástico, depois volta pra lata. Sempre nesse parafuso tem um que é diferenciado, que é da placa.
ele é um pouco mais grosso do que os outros. Os outros são mais finos. Os finos vão aqui. Tem camarada que não tá nem aí, né? Coloca qualquer parafuso. Não é assim, tem que colocar os parafusos correto. Muito correto. Agora eu vou pôr parafuso pra cá, né? Dá uma olhadinha. Você vê aqui. Vou colocar os parafusos de onde? Cada um. Uma coisa, eu vou limpar a tela da TV porque tá muito suja. Olha aqui. Vou limpar tudo isso aqui agora. Aí depois eu vim com a TV ligada, tá vendo? Tá muito suja. Daqui a pouco eu ligo a TV pra vocês verem. Ó, tô vendo um monte de arranhão na tela aqui, ó. Tá vendo? Essas marcas, não sei se é criança sua. Tá vendo essas marcas de dedo aqui, ó. Tá vendo? E arranhão, você tem gato ou é criança? Porque essas TV pra quebrar a tela é muito fácil, viu? Eu tô abrindo ela pra trocar os LEDs, tava vendo. Vou mostrar como é que faz a limpeza também, né? Porque as pessoas pensam que pode... Gente, não faça isso, tá? Eu só tô fazendo porque eu tô fazendo com um certo declive aqui. E esse produto é especialmente pra isso. Pra limpar as telas, tá? Não faça isso em casa, porque se esse líquido aqui, ele cair dentro da sua tela aí, já era. Tá bom? Não faça isso em casa, porque... A gente faz aqui porque a gente tem a técnica para fazer, né? Isso aqui não é recomendado fazer quando você não sabe o que está fazendo. Ó, se tivesse com a televisão em pé, ela já tinha caído aqui para dentro. É um produto especial desenvolvido para limpar a tela.